Fala galera, estamos começando mais um vídeo aqui de Osasco. Olha quem encontramos. Eu o Marcão, não, bora combinar. Já volta aí. Aniversário hoje. É, olha quem tá aqui, aniversariante. O principal é comemorar o aniversário da Thaís hoje, né, gente? Esse vídeo tá saindo domingo, a gente tá gravando hoje, quinta-feira, 6 de janeiro. Isso mesmo. É, galera, então hoje nós vamos fazer uma coisa muito legal aqui em Osasco, muito conhecida, que é o Dogão de Osasco. Olha só, tem gente que vai em restaurante chique, amor, quer comer um Dogão de Osasco. Então por isso nós vamos lá e nós vamos mostrar pra vocês que raio é esse de Dogão do Osasco. O mais famoso, né? O Dogão do Tião, a gente vai. Nós vamos no do Tião, que não tá patrocinando, mas se quiser a gente vai de novo. E galera, dizem que é o maior hot dog do Brasil. Eu quero ver a opinião de vocês, tá bom? Vamos lá, a gente vai mostrando isso aí pra vocês. Ah, da baga é porque é da baguete. Baga louca porque é da baguete, certo. Salsicha de lei, tá vendo? Não engorda. Não engorda, salsicha diet. Vai com salsicha. Ketchup, mostarda, ó. Palha. Batata palha. Repolho, vinagrete. Aí tem uns molhos essas, você gosta, a gente Meu põe Deus dentro. Do céu, o tamanho já tá ficando já, ó. Vai alho, azeitona? Ele vai com purê também? Vai em cima. Vai o purê agora. Põe assim. Ah, aí galera, gente, tá vendo? O purê de São Paulo. Paulista, São Paulo tem purê, viu? Aí, ó. Purê mesmo, né? Aí, ó. Certo. Aí vai as meninas na linha de acabamento. Ah, vamos ver. Bom, pode ser um badalouco no prato pra mim, né? Pode ser. Maionese verde vocês gostam? Eu gosto. Tem baga louca? Pode colocar em cima dessa? Baga louca. Pode ser tudo. E aí, pode ser o baga louca dele, então. Depois eu faço meu no prato. Ah. Você quer baga louca? Galera, hoje é aniversário da Thaís. Aê, vamos dar o parabéns pra ela aí no vídeo, hein? Deixa aí nos comentários. Tião, é um baga louca sem mostarda. Então é essa sem mostarda. Olha aí, galera. Olha o tamanho do lanche. Sinta. E aí, Thaís, dá pra matar fome? Sinta a potência. Eu acho que dá pra sustentar. Dá pra sustentar? Uhum. Bom demais, hein? R$40. Deu 17 esse, né, amor? R$17 aí o dogão. Eita, peraí. Nossa. Meu senhor. R$63. Aí. Esse é do prato, mas não vai Gente, esse é do prato, porém light, porque eu tô de dieta, né? Então não vai pão. Vai sim. Não tem baguete. Vai pão, Ai, mentira, tem pão. Aqui amassa o pão. Embaixo. Tá, mas não vai a baguete inteira, né? E esse aqui é o tradicional aí na baguete. E os molhos aqui, ó. Pode pegar. Olha os aí, molhos Thaís, aqui. Mostra pra mim aqui, ó. 10 mil molhos. Aí, gente, esse aqui, ó, é o do prato. Mas vai pão ali também. É. E olha só, só fica mais prático de comer, né? É. Meu bolo, gente. Meu bolo. Thaís, podia colocar umas velinhas. Aniversário tem desconto? Meu aniversário hoje. Podia colocar umas velinhas no cachorro quente, ó, né? Pô, uma velinha aqui, ó. Ó. Top. Ufa, galera, ganhamos aqui do... Nós ganhamos do hot dog do Tião, ganhamos, porque não sobrou nada. O Marcos e o Ricardo tá acabando, aqui, tá acabando. Nosso amigo que também segue o canal. Agora nós vamos terminar de fazer a digestão aqui e vamos comemorar o aniversário do amor no cinema. Cinema? Assistir Homem-Aranha. Passando Quem batons? Assistiu Homem-Aranha aí? Comenta. Olha aí os ingredientes: salsicha, purê, vinagrete, repolho, batata palha, maionese, ketchup, mostarda, creme de milho, queijo ralado, catupiry e cheddar. E mais uns molhos aqui. São três salsichas, eu acho. E o melhor, não engorda, é tudo white. Só estufa. Conclusão do hot dog do Tião. Marcão, ganhamos aí? De presente, ó. Ah, é? Dá pra... Pô, delícia. Gostou, Marco? Top. Muito bom, gente. Dá pra matar a fome, viu? Top demais, gente. Muito bom. Vale a pena, viu? Faltou um bacon, conhecer. Eu acho. É mesmo, não tinha bacon. Pode ser um bacon. Nossa, se tivesse um bacon, eu não ia conseguir comer tudo. Ia ficar mais saboroso. Bora pro cinema, então, galera. É isso aí. Cinema não pode faltar guloseima, né, gente? Parada aí pra comprar uns docinhos, sobremesa, depois o dogão. Entra aí quem curte um docinho também.
Depois de fazer aquelas comprinhas de chocolate, essas coisinhas assim aqui nas lojas americanas, porque a gente economiza e não precisa comprar pipoca, nem coisinha doce lá no cinema. Então a gente sempre faz isso. Vai numa loja grande, acho que todo mundo faz. Se você faz, escreve pra nós aí. Compra antes e leva pra lá. Dia seguinte, gente. Olha só, a gente tá comprando alguns itens pro motorhome. Anjinho tá dando um suporte, uma ajuda aí nessa parte elétrica, né, amor? De bomba também, que a gente não entende, de placa solar, deu umas dicas. Inclusive, estamos comprando a bomba que ele indicou, né, amor? Uhum. Bomba d'água, qual a especificação? Peraí que eu tô... É, gente, homem não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo, né? Então, o que eu saiba é 45 PSI e vazão de 3.0 de pressão. Acho que é isso. É GPM. Galão por minuto. Isso. Então é uma bomba aí que a gente compra no Mercado Livre mesmo. Bomba d'água. O que mais que a gente já pesquisou aqui, gente? A gente tá pesquisando tudo aqui e vai comprando aos poucos. Olha o que a gente já comprou. Esse aqui é um ventilador. Ó. Ele é portátil, recarregável, indicação do Guto. Olha só. E tá carregando ali. Diz que ele carrega em 4 horas e dura aí também umas 4, 5, até 6 ligadinho, fora da tomada. Vamos testar aí, confirmar pra vocês aí. Deu certo a compra? Deu. Então a bomba, qual que é a especificação? Aparece aí. Compramos uma bomba da Ciflo, 3 GPM, 7,6 litros por minuto, 12 volts, 45 PSI, essa aqui, ó. 540 pila. 540. A gente vai comprar um controlador depois, né, amor? Acumulador, gente. Acumulador, pressurizador de água. Vamos ver. E agora, o próximo passo é aquecedor. Um chuveiro no piso ali, né? Então, eu usaria de 1 polegada para esgoto e de meia para água pressurizada. Pelo que eu tô olhando aí, ele tem... Chegou mais um, gente. Mais um acessório. Eu acho que é a calha. A gente comprou aquela calha de chuva lá, sabe? Deixa eu dar uma faca lá. Pega lá. Defletor de calha, 100% acrílico. Aí, galera. É isso aí. Essa calha aí foi 118. Um defletor, né? Eu acho que aquele modelo tá uma curvinha. Depois que a gente instalar, a gente mostra pra vocês. Bom, galera, então é isso, vamos encerrar o vídeo de hoje. Conforme vai chegando os produtos aqui, a gente vai evoluindo com a construção e com a rotina da nossa vida, a gente vai mostrando aqui pra vocês, tá bom? Se inscreve no canal, é muito importante pra nós. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!